Excepcional noite, pessoal. Pessoal, tô aqui gravando para vocês. Esse é o Proterraio, aquele que eu digo lá que é protetor de surto, pico de luz, alta tensão, baixa tensão. Esse aí vai proteger a sua placa. Então ele serve para freezer e serve para geladeira. E temos também para ar-condicionado e televisão. Então já sabe, precisou, pediu 21978 990451. Tamo junto, até depois, filho.